com clareza o novo intimismo das pessoas não evangélicas. O Novo Testamento para o evangelismo totalmente pior. Pode ser usado em grandes células. E para presentear parentes, amigos e pessoas não evangélicas. Você encontra nas melhores livrarias da cidade, na recepção da rádio, na Zona Viva. Venha ser feliz com Jesus. Conheça a Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, o Ministério da Paz. Avenida Cipriano Santos, 220, esquina da Travessa Lima Ribeiro, bairro São Paulo. No Esporte. Virante AM, CYH, 920, 600, 10.000 watts de potência. Estúdio na Avenida Ana Jansen do Vila. Emissora da Fundação Educativa. Zona Viva, nossa missão. Brasil Chat 1, na internet, virante am.com. Telefone 98-3215-5060. Mirante AM. E agora, 1 e 2.